Engana-se quem acha que pelo fato de ter muito quadril, não vai conseguir usar um macacão. Primeiro que a minha dica de ouro é você sempre ter aquelas bermudinhas, de fato, que se vende em lojas de underwear. Uma bermuda que vá te deixar mais confortável, que não vai marcar nada na sua silhueta. É interessante porque muitas bermudas dispensam, inclusive, o uso de uma outra underwear, deixando o seu quadril bonito e evitando qualquer tipo de marcação. A mesma regrinha se aplica para a parte de cima do seu corpo. Quando você vai colocar um macacão, uma peça que seja de um tecido mais sofisticado, como este aqui, é interessante você se atentar à lingerie adequada. O sutiã também, que vai acomodar bem os seus seios, que não vai ficar aparecendo alça aqui pelo fato de ser uma peça cavada. Dessa maneira, você consegue deixar o seu corpo super harmônico e assim vesti-lo com um macacão belíssimo como este aqui, com bastante fluidez, que vai te deixar sofisticada,